Ah, é, demoramos, mas voltamos. Estamos aqui para levar vocês com a gente, né, para essa semana aí, né, de muita tensão da gravação do nosso primeiro DVD, aniversário de 1 ano da banda Shot Real. E vamos levar vocês aí para curtir os programas, onde a gente foi, tudo que ocorreu, né, não de Mello? A gente está bastante tenso porque a gravação do nosso primeiro DVD, a gente vai fazer 1 ano de aniversário de banda. A gente está na correria medonha aí para que esse DVD seja maravilhoso. A gente vai mostrar nosso trabalho para a galera que ainda não conhece o nosso trabalho. Eu tenho certeza que esse DVD vai ser maravilhoso. Então, durante essa semana aí de segunda até sábado, até na hora de entrar no palco, a gente vai estar filmando para vocês a correria da Shot Real, a minha correria, a correria da Barbie, do Michel, de toda a banda Shot Real. A gente vai tentar mostrar para vocês aí tudo o que aconteceu por trás das câmeras, o corre, para não ficar só o DVD, para não ficar só o DVD na Os barriga. bastidores, né? Vocês também têm que acompanhar junto com a gente, quem gosta de saber ali e tal, o que a gente fez, como é e tal, pá e tal. Vai ser tipo assim, né? Então vamos nessa, vamos embora, Shot Real. Branco massa! Fumacinha do índio! Quando chegou no posto, as novinhas caem em cima, já conhece pelo ronco o barulho da buzina Kawasaki, que é potente, é sucesso demais. Chama para novinha todo dia, quero mais. Quando chegou no posto, as novinhas caem em cima, já conhece pelo ronco o barulho da buzina Kawasaki, que é potente, é sucesso demais. Te chama para novinha todo dia, quero mais. Fala galerinha, hoje quarta-feira, a gente está indo mais uma vez divulgar a gravação do DVD. A gente está indo pro programa do Amarildo Paixão. São exatamente 8h30 da manhã, né, Barbiguel? É isso aí, caímos cedo da cama hoje para divulgar. E olha aí, ó, nosso novo boné. Peça seu. Da nossa marca Shot Real. 9411-2223. Peça já o seu. Vamos embora, galera, acompanhar a gente mais uma trajetória aí nesse dia aí de divulgação. Já tá quase chegando o dia, nós já estamos na quarta-feira, né, Dilma? Com certeza. Tá quase Programa da chegando Maria a do hora. Paixão, vamos embora. Restaurante da edição. Olha, agora estragou, né? Tava até bom com a barba, Miguel. Bota aí. Melhorou agora. Renaldinho, sim. Já vai cavar o primeiro DVD? Já se passaram 1 ano já, acredita? Esse é o primeiro DVD? É o primeiro DVD junto com o aniversário de 1 ano já, sábado. Que legal, já tem 1 ano já, bicho. Já 1 ano. Agradecer também a toda a galera das equipes que tá apoiando. Tem gente das equipes divulgando aí o nosso trabalho que eu nem conheço. Galera, agradecer a galera da União que tá apoiando a gente também. É o meu parceiro Dedé da União Eventos que tá produzindo esse DVD, tá fazendo essa loucura junto comigo aí. Tudo bem, meu? É o cara, esse peito pra caramba que quer falar o dia todinho aqui. Vamos mais pra ti. Tudo bem, Barbie? Tudo bem. E a expectativa? Esse DVD é diferente dos outros, né? Porque vocês já gravaram outros DVD, mas esse é diferente, né? Esse é diferente, é o nosso primeiro trabalho nosso, né? É um sonho que estamos realizando aí, né? Que a gente nunca imaginou. Que chegaria a 1 ano, né? Graças a Deus estamos parabéns aí. Pra né? vocês. Parabéns pra vocês mesmo. Olha, eu já falei pra várias pessoas que eu quero falar, não aqui, a pegada de vocês, do repertório. Perfeito, muito legal, gosto do trabalho de vocês. Das vezes que eu vi, foi no Forró dos 5 e também no Banho de Cascata. E todas as vezes que eu vi, vocês deram um show. Eu fico às vezes triste em saber que pouco a gente vê vocês em outros cantos. Mas não é por falta de talento, não, nem de trabalho. Tá muito bom o trabalho de vocês, parabéns. As outras caras de show aí começaram a contratar, porque eu sei também que a gente que trabalha com carro de show, o contratante, no caso, é o outro lado da moeda, ele quer contratar as bandas mais famosas, que já tem mais anos, vocês estão ainda começando, papapá, mas na hora que der a oportunidade para vocês, vocês também vão ficar famosos e grandes igual os outros, porque o talento e o trabalho tá muito legal. Parabéns para vocês. E vai dar tudo certo, vai ser sábado, dia 7, lá no campo do Teixeirão, pertinho da Itaúba, R$ 5 pro cara entrar, tá barato demais. Tem Arlindo Júnior, 100% abusado, tem cuca fresca, tem DVD dos meninos aqui da Shot Real. Ai! Olha o som aí, ó. Da Tommy Shot com o Zé Regon, a gente tá indo lá pra rádio com ele agora. Lá pra 94.3, pro programa Forró Danado com o Zé Regon, Barbiguel. É isso aí, estamos aí nessa correria, né, de semana de divulgação do nosso DVD, que é neste sábado, e hoje na quinta-feira. Hoje é quinta. É quinta, desde segunda-feira estamos indo na rádio,
94.3, fazer aí essa divulgação, né, com nossos parceiros aí, apresentadores desses programas maravilhosos e de muita audiência, né, não? Desde já agradecer a todos os comunicadores aí da 94.3, que abriu espaço pra gente divulgar nossa festa. É isso aí. Quando estiver pronto, vai ter a semana na íntegra pra você no nosso canal do YouTube. Dando firme a barba, ó. O barbudo. Hoje a gente se encontra no programa com Zero Igual. Olha ela, olha ela, olha ela, as invejosas piram nela. Olha ela, olha ela, olha ela, as invejosas piram nela. Seja real. Deixa rolar, deixa acontecer, nós dois uma cama, eu te dando um prazer. Shot real. Nós dois uma cama, eu te dando um prazer. Shot real, programa forró danado, Zero Igual Danadinho. Bora! Todo sabadão também tem Cafuné, Show Clube. É! Fala, galerinha! Hoje é sexta-feira, hoje é o último dia de divulgação do DVD, Barbiguel. É isso aí, estamos aqui já indo para mais um programa de rádio, no programa do nosso parceiro Mauro, 87,9, né, Dilmer? É, hoje é o último dia, a gente já tá um pouco cansado. Bem cansado. Mas é gratificante porque é o nosso primeiro DVD, tá ligado, maluco? Já tô ansioso já, eu não consigo nem dormir ainda mais. Nem dorme mais, mano. Então a gente tá ansioso. A gente quer que chegue o dia logo, mas a gente já fica ansioso assim, né? Medo e tudo. Sei e lá, tudo, e tudo. Esse tá sendo especial porque é o nosso primeiro DVD. É nosso um ano de aniversário. Não é o nosso primeiro DVD, né? A gente já gravou vários DVDs. É, a gente já gravou vários DVDs aí com outra banda, mas esse a banda é. Agora a banda é nossa, o projeto é nosso. A gente meteu tudo que tem lá, a gente teve o dedinho lá, a gente opinou. Então esse tá sendo especial porque é tipo o nosso primeiro projeto, assim, onde a gente teve oportunidade de opinar em algumas coisas. Então, espero que dê certo. A gente tá indo agora, são exatamente 10h10. A gente tá indo pro programa do nosso parceiro Mauro. Aí a gente vai lá, a gente vai resolver umas outras coisas ainda e volta de novo pra meio a rádio, pro programa do Mário. Aí sim a gente vai também resolver outras coisas e amanhã é sábado. Já é o dia da gravação e a barbiga tá dando buzinar saindo o povo aí. Povo lésbico, povo lésbico. E é isso aí, a gente se encontra depois lá no programa do meu parceiro Mauro. Falou? Olha ela, vem! Olha ela, as invejas aspiram nela, olha ela. Sucesso nosso, hein? As invejas aspiram nela, olha ela, olha ela, olha ela. As invejas aspiram nela, olha ela, olha ela, olha ela. As invejosas, shot real. Ao vivo! Eita porrazão, dia 7 de maio, gravação do nosso DVD no Campo do Teixeirão. Bora galera, tamo aqui ó, passando o som da Shot Real, daqui a pouco eu vou pra gravar nosso DVD. Estamos aqui no making off, só passando geral, olha o cabeçudo aqui ó. Passagem de som, traga aí, lado. Zé Zubita. Tamo aqui passando o som. Tamo aqui passando o som, Rafinha. Passando o som pra gravação do DVD. Segura o fone, acordou. Passando o som pro DVD. Já, daqui a pouco. Passando o som pro DVD. Com seco, é nóis. Padrão. Bagulho tá doido, bagulho tá doido. Dogão. Passando o som, Dogão. Ei, Dogão. Chegou pra cima? Aqui, ó, guitarra. Bagulho é doido, mano. Tamo atrasado. Tamo atrasado, já atrasado. Bagulho é doido, mano. Tá bom, acordando? Passando som. Daqui a pouquinho a gravação do nosso DVD cansado, mas tá legal, vai valer a pena. Ali atrás só os melhores. Lá, ó.
Aí, chegou, Teclado? Já já, Beto Senna tá exercendo. Cordão, toca aí, cordão. O cabelo já tá quase. Vamos atrasar, mano. Tá bom, Teclado? Tá. Cordão aí. Beleza. Agora, bota de novo aí, porque a gente aumentou. Tá passado, tá bom? Lá pro Pedro, só bota um. Esse cara aí, ó. Atrasado. Tô atrasado, mano. Vai. Tamo atrasado. Acorde lá, Pedro. Tamo atrasado, meu Deus do céu. Pau do céu. Não chegou? Capitão não chegou lá. O bagulho é doido, maluco. Correria medonha, olha a correria do povo aí, ó. Atrasado pra passar. Capitão, lá a perseguição é tudo um. O cara aqui vai deixar o DVD bonito aí, ó, na luz. Minha luz estourada. Ei, deixa mesmo essa luz direto nele mesmo. Deixa ele terminar, pode passar. É preto, tá mexendo. Tá no GD, mano. Não, mas não pode. Não pode. Bora, Evandro. Percussão 1. Surdo 1. Surdo 1. Percussão 1, auxiliar 2. O que, aí, que não, é surdo 1? O que, que é auxiliar 2? Essa bunda vai no qual? 31, canal. Não, é outro percussionista, é o mesmo? Não, é outro. É eu outro. Contratei cada um fazer uma coisa. Ixi! A filhada. Pra cima! Chegou? Guitarra, pode? Guitarra. Deixa ele chegar lá na percussão. Tamo aqui com a Manuzinha. Tá. E aí, Manuzinha? Pô, essa rua, beleza? Beleza? Vai no 7 aí na cabeça. Como é que tu tá? Chegou, a Manuzinha que gravou aí esse bordão da Shot Real que todo mundo ainda conhece. Pra cima, Shot Real. Como é que é, Manu? Pra cima, Shot Real. Ah, filha da mãe. Manuzinha estourada. Make off, Manu. Manda beijo pra todo mundo. Manda beijo. Percussão. É claro. Beleza? Cata a boca! Fica um pouquinho pra você ver. Tá bom? Tá. Vamos lá passar a percussão aí. Veja essas canelas aí, mandou um pai do céu. Ô, daqui a pouco a gente se encontra no palco. E aí, galerinha que curte a Shot Real, meu pau do céu, chegou a hora. Não, chegou a hora não, a gente tá indo lá pro show. A gente foi em casa se arrumar, cansado pra... E aí, barriga? Pois é, estamos aqui tá um bob imenso na cabeça, né? Mas depois vai ficar normal. Zezo Guita lá atrás, tem a Manuzinha, tem a Dona Zeza hoje aí atrás, Dona Zeza. Não, oi, Dona Zeza. Moleque, como é complicado gravar um DVD, meu pai do céu. Meu pai do céu. Meu olho tá ardendo de sono, tô cansado. Eu já tô rouco. Hoje tudo aconteceu, atrasou passagem de som, atrasou montagem de som, o bolo chegou agora, tá quente ainda o bolo. Pensa num bolo caro, R$200 nesse bolo, olha só o bolo de meio quilo. Puta que pariu, não adianta não, mano. Adianta. O Brasil não é pra frente desse jeito não. R$200 nesse bolo, não veio nem vela, não veio nem aqueles efeitos que saem assim. Puta que pariu. Puta que... Mas é isso aí. Daqui a pouco a gente volta lá do palco. Ok, ok, ok. Fala galerinha aqui, ó. Vamos já entrar no palco. Já. Tá gravando esse tal DVD. Já brilhando. Olha, gente, mas Miguel olha brilhando. Ela. Olha ele. Até que fim chegou a hora, agora é hora. A gravação agora da é hora. DVD. Vamos embora, pra cima, Shot Real. É tudo nosso, é tudo nosso. Um ano de ralação, agora chegou nossa hora. Vamos embora. Bora. Tá sendo uma pressão, chão, tá sendo uma pressão. Sit tight to me, if it's tight to me, it's show, that's the end of the show, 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 show,
Obrigado, meu Deus! Todas as equipes que vieram pra cá, a toda a galera da Zona Leste. Zona Leste é foda, mano! Beleza? Estamos aqui, agora a gente tá confraternizando o nosso bolo de aniversário de um ano. Olha aí, ó, ei, o bolo de Shot Real. Esse bolo é o Jura, mano. Obrigado, gente! Daqui a pouquinho a gente vai ainda pro Balneário Mãe de Cascata. É estranho. Shot Real aqui, depois do nosso DVD. Muito obrigado a galera que ajudou a divulgar. Muito obrigado a galera aí que compartilhou a divulgação do DVD. Muito obrigado por tudo. Tamo junto e misturado, Shot Real. Fala, galerinha. É, vocês viram aí. Graças a Deus foi sucesso total a nossa gravação, lotação. As equipes interagiram, foi demais. A galera que a gente já conhece também, tem muita gente que apoia nosso evento, nosso DVD aí. Não dá pra falar o nome de todo mundo, mas eu quero deixar aqui os meus agradecimentos em nome da Shot Real. Quero agradecer muito a cada um de vocês. Eu tenho certeza que esse DVD vai ficar maravilhindo. Vai ficar top. Eu tenho certeza que a gente representou a cada um de vocês que foi lá marcar presença. É isso aí. Pra você também que gostou e que vai estar assistindo esse vídeo, compartilha aí. Que aí também aqui nesse vídeo vai ter um pouquinho da entrada, um pouquinho umas partes aí, né? Na nossa música Olha Ela, composição aqui de Dinho Melo, que vai estar aí abrindo o DVD. Vai ter um pouquinho aí, um trechinho, vocês já acabaram de ver, né? Que foi muito legal. Compartilha aí, clique em gostei, e se inscreve no canal, né? Vamos nessa, tu fala demais, cala a boca, filha. A gente tá muito feliz, esse DVD vai ficar top. Vem com a gente. Tchau.